Quando eu tenho populações estruturadas, eu tenho, como eu disse para vocês, um nível de organização diferenciado de disposição dessas variantes alélicas nas minhas subpopulações. Então, imagine aqui que é uma população gigantesca e eu tenho subpopulações dentro dela, numa dada espécie que eu estou estudando. Aqui tenho quatro populações. Essas duas populações aqui, nós temos três variantes alélicas: a rosa, a amarela e a verde. Nessas outras duas, nós temos três variantes alélicas: a branca, a roxa, a azul. No entanto, nessa terceira população aqui, nós temos uma variante amarela, que provavelmente é um alelo vindo daqui dessas populações por algum evento migratório. Então, neste exemplo, eu tenho estruturação genética. Como assim, Natácia? Você está falando que tem estruturação genética? Olha só, entre as quatro subpopulações, a gente vê uma organização distinta das variantes alélicas. Então, aqui nessa população, por exemplo, eu não tenho o alelo branco, eu não tenho o alelo azulzinho, eu não tenho o alelo roxo. Aqui a gente pode perceber que entre essas duas subpopulações e essas aqui, a gente tem um grau de estruturação genética muito elevado, ou seja, a organização, a disposição dessas variantes alélicas é super distinta. A gente consegue perceber uma estrutura. No entanto, se eu comparar esta população com esta outra população, a minha estruturação genética, a minha diferença entre essas populações é imensamente maior. Por outro lado, se eu comparo esta população com esta população aqui, embora elas sejam muito, muito distintas, ainda assim eu tenho uma variante alélica aqui que é compartilhada por esta outra população. Ou seja, houve algum evento aqui de fluxo gênico, algum migrante para cá. Então, essa estruturação, embora seja muito grande, ainda é menor do que quando comparado aqui, ó. Mas, quando a gente olha entre essa população aqui e essas outras populações, a gente percebe que não há estruturação entre elas, né? Por quê? Porque aqui eu não tenho uma disposição diferente dessas varia da variação genética distribuídas nas minhas subpopulações. Embora esse exemplo aqui da branca com a azul e com a roxa, eu tenha uma estruturação ligeiramente muito pequenininha em virtude deste alelo que não está presente nesta população aqui. Aí aqui a gente poderia. Lá é isolamento geográfico, é distância geográfica. São várias coisas que a gente pode testar para buscar interpretar o porquê que a gente encontra a disposição da variabilidade genética da forma como ela está dentro das minhas subpopulações e entre as minhas subpopulações.